Vamos avançar, Alexandre. Avança que eu pego sua posição. Deixa aqui, Jô. Está em linha agora com a sua direita. Hugo, tenta pegar essa árvore grande aí, Hugo. Vai, da frente. Espera aí. Bom, estou sem contato. A hora que você quiser. Vai lá, lá, contato, contato. Vai. A hora que você quiser, Alexandre. Jorge, a hora que você quiser eu pego a sua posição. Vai. Josi. A hora que você falar. Só tem ele. Eu vou reagrupar no outro agora. Vou pegar ele agora. Peguei. Cuidado, Jorge. Se acampa, se abriga. Eu vou dar pra você voltar. Vem. Baixado. Isso. Conseguiu ver a posição dele? Não. Tem um sniper aqui. Assustou o tio do sniper? Ó. Já me viu. Alexandre, minha posição do Jorge aqui já foi pega já. Vem, Jorge. Vai. Boa. Peguei. Mas ele tava correndo pro cara que tá aqui, entendeu? Olha lá, peguei lá, ó. Mas só que tem mais dois lá onde ele tá. Tá contato aqui nesse grupamento de árvore aqui na frente, é. 12 horas.
Peguei. Acho que aqui limpou, hein? Acho que aqui limpou. Não, aqui é nosso, pô. É nosso. Vai, vamos avançar. Não, tá aqui. O sniper tá lá. Eu peguei dois, eu falei, tinha três, tá vendo? Mas agora acho que só ficou o sniper. Ah, agora só tem o sniper. Aqui não, viu não. Peguei. Olha lá a cabecinha lá, ó. Olha lá embaixo, ó. Olha lá, eu peguei ela. Boa? Peguei. Eu preciso de dois. Lembra lá a posição que você tá com o Jorge? Não é aqui não, é na outra lá. Não, lembra a posição que você tá com o Jorge? Que abri aqui na primeiro. Outra lá. Lembra a posição que você tá com o Jorge lá? Não. Eu preciso de dois lá chamando a atenção deles. Que vai eu e ele por aqui, ó. Pegar eles por trás. Então, mas a gente vai poder vir por aqui, vai ter que ir por lá. Isso, vai por lá, pô. Vambora. Entendeu? Vambora. Quando vocês chegarem lá, vocês avisam no rádio. Chama, é só chamar a atenção, só trocar tiro com eles. Estamos tentando. Peguei sua posição, Alan. Vamos. Olha lá, passando lá. Aonde você falou na árvore? Passou um cara lá agora. Olha lá, passou de novo, viu?